será como uma festa que acerta o mal. Nada e ninguém pode nos separar do amor do Senhor. E algo tão maravilhoso está na presença do Senhor. Eu estava orando hoje pela manhã. Quando eu acordei, falei, Senhor, muito obrigado. Muito obrigado, Senhor, por mais um dia. Por mais um fôlego de vida. Muitas vezes nós oramos ao Senhor só para pedir, nós esquecemos de agradecer ao Senhor. No dia que nós estamos aqui hoje, é vontade do Senhor. Porque o inimigo ele fica incessantemente querendo nos destruir. Mas o amor do Senhor é tão grande. O Senhor é tão santo. Que mesmo nós não merecendo a graça do Senhor, a graça dele nos basta. Muitas vezes nós não tivemos a oportunidade durante o dia, no meio do dia, de falar um pouco com o Senhor. Ouvir a voz do Senhor. Você tem a oportunidade neste momento de poder adorar o Senhor. O momento que você fala sobre isso, vem aqui, meu Pai. Eu quero ouvir a tua doce voz. Muitas vezes nós pensamos, o Senhor não fala comigo. Mas em algum momento ele fala conosco, meu querido. E muitas vezes nós não estamos com os ouvidos sensíveis à doce voz do Senhor. Deixa ele falar com você nessa noite. Eu tenho certeza que você vai sair daqui diferente. Você vai sair daqui renovado. Porque se o Senhor te trouxe aqui, nesse lugar, você não veio aqui porque você quis vir. Você veio aqui porque o Senhor te trouxe. Se ele te trouxe aqui, ele tem algo extraordinário para você. Não é aquilo que muitas vezes nós queremos, nós anseamos. Mas sim o Senhor tem, porque Ele tem o melhor para você, Ele tem o melhor para mim.
Só teus olhos me